A Prefeitura de Belém e o Grupo Roma assinaram nesta quinta-feira o contrato para a reforma do mercado de São Brás. A obra, orçada em 40 milhões de reais, inicia em outubro e terá duração de um ano e meio. No ato da assinatura, o gestor do Grupo Roma, Giovanni Maiorana, falou sobre o projeto. E a gente está vindo para investir no mercado, transformar ele na beleza que ele já tem por essência, 100% revitalizado, 100% moderno para os dias atuais, colocando demanda lá dentro para os permissionários também, que a gente viu muita gente nas redes sociais, eu pesquisando, os permissionários com medo, inclusive eles estão aqui, tiramos algumas dúvidas com eles, nos colocamos à disposição, ninguém vai ser abandonado nesse projeto, pelo contrário, vão ser incluídos, vão receber um espaço novinho em folha, vão ter mais demanda para vender seus produtos. O prefeito de Belém, Zenaldo Coutinho, comemorou o fato de uma empresa local estar à frente da reforma do mercado de São Brás. A Prefeitura de Belém, através da Companhia de Desenvolvimento Metropolitano, promoveu um certame de disputa para um novo conceito do mercado de São Brás. Investimentos necessários para a restauração do patrimônio histórico belíssimo que é o mercado, mas também uma nova dinâmica econômica. E esse projeto foi apresentado para a sociedade, para os empresários, e ganhou um projeto do arquiteto Aurélio Meira, belíssimo projeto, que requalifica o mercado de São Brás, e o Grupo Roma ganhou como investidor para restaurar este patrimônio. E o melhor é que esse projeto, ele tem o condão de fazer a restauração do patrimônio público, também o condão econômico da nova dinâmica da atividade dos negócios dentro do mercado e também o desenvolvimento social com a participação dos permissionários, que são os atuais trabalhadores. Ou seja, foi uma grande engenharia social e econômica cujo vitorioso foi o Grupo Roma.